prefeito da Associação de Proteção Animal de Nova Granada, Francisco de Assis. Estamos aqui com a Aparecida Cândido Gonçalves, a Candinha, protetora dos animais. Bom dia a todos. Pessoal, eles hoje vieram, né, conhecer o abrigo, dar uma atenção aqui pra gente. E você gostaria, né? Então, Candinha, primeiramente, qual é o endereço, a localização aqui em Nova Granada do abrigo Francisco de Assis? Hoje a gente está localizado aqui na Rua dos Ventivis, né, no Parque dos Pássaros. É um bairro novo, né, pouco conhecido, mas é aqui a nossa localização hoje. A organização fica na antiga Estrada Boiadeira, que liga Nova Granada, a Fazenda Carol Jane, né? Hoje 7 mil sala, Onda Verde, é isso? Isso, isso. Legal. Candinha, aproveitando que nós estamos aqui a reportagem da TV Rio Grande, Rede TV Mais, qual a situação hoje dos animais? Quantos animais? Hoje a gente está em torno de 300 animais. Ainda conta com pouca ajuda, né, do município, mas é um trabalho voltado, né, para doações, para a gente conta com a população, então é um trabalho totalmente voluntário. Certo, são 300 animais. São 300 animais. E como funciona? Vocês fazem doações de animais? Tem que ter interesse com um animalzinho, cachorrinho. Pode vir aqui na associação? Sim, quem estiver interessado, né, em adotar, pode estar nos procurando. Tem a página, né, da associação, né, no Instagram, no Facebook, a pessoa pode estar entrando em contato, agendando, né, visitas também, mas pode sim, a gente tem bastante animal à procura, né, de adotante, pode estar vindo nos procurar sim. E tem algum procedimento? Administrativo, a ficha para preencher, como funciona o sistema da adoção? Sim, a gente tem, né, um termo de adoção responsável, eu faço, né, uma entrevista com o adotante, até para a gente ter, né, um pouco mais de conhecimento se a pessoa está realmente preparada para ter um animal, né? A nossa preocupação é muito grande em relação a certos adotantes que às vezes pegam no calor da emoção e depois esse animal acaba aparecendo na rua ou dá para um vizinho e o vizinho também não tem, né, disposição para cuidar e acaba voltando para o abrigo. 300 animais. 300 animais. Quanto consome de alimentação aqui, quilos por dia? A gente está gastando, em média, por mês, 1.800 quilos de ração. Quase 2 toneladas? Sim, quase 2 toneladas. E é isso aí. A gente, né, tem ajuda, um pouco de ajuda do município, tem um pouco de ajuda de uma voluntária, né, que doa o seu salário para poder comprar, né, alimento para eles. E o restante que a gente consome, que são em média 600 quilos, a gente fica, né, naquela esperança de vir de ajuda, né, de doações. Candinha, como surgiu a ideia da Associação de Proteção aos Animais de Nova Granada, Francisco de Assis? Essa ideia, a gente era um grupo, né, de voluntárias e a gente cuidava desses animais na rua. A gente sofria muito com essa situação porque o abandono era muito grande, principalmente no cemitério, né, da cidade, onde havia muitos animais lá, cães, gatos. E a gente sempre se preocupou, né, com o bem-estar tanto da população, que reclamava muito, e tanto, né, dos animais que sofriam naquela situação também. E a gente resolveu se unir e formalizar, né, essa ideia. A gente, né, buscou parceiros, né, para poder montar uma associação. E a partir dessa associação a gente criou o primeiro abrigo provisório, que foi no bairro Linhares. A gente ficou lá por 2 anos. Aí, infelizmente, veio, né, a pandemia e a gente não teve mais condições de manter o lugar.
onde a prefeitura deu, né, pra gente, emprestou esse local aqui, essa chácara, e a gente tá aqui hoje. Candinha, e referente a doações, o pessoal que está nos assistindo através da TV Rio Grande, Rede TV Mais, como devem proceder? As pessoas que têm interesse em ajudar com a alimentação, né, para os animais, e, ou ajudar com quantias financeiras? É, a gente tem, né, a página, né, da associação no Instagram, no Facebook, onde a pessoa pode estar pegando, né, o CNPJ, que é a chave Pix. Pode estar fazendo doação aqui também no abrigo, né? Com ração, mandando entregar ou avisando a gente que está pago em algum lugar, a gente passa para pegar. E é assim, a gente está sempre buscando ajuda, né, da população. Pode estar doando tanto valores quanto ração. A gente está sempre aberta, né, a receber as doações.